Vamos aí, como é que... A Ashe tá aqui no Vamos touro. ver Ah, tô fodido. Caralho, eu joguei muito agora. Você viu isso, velho? Explique Twitch à direita aí, Lu. Boa. É Twitch. Boa. Tá pelas costas. Deixa eu ver. Mano, ele tá morto, ele tá morto. Ele tá morrendo. Vou detonar. Vitória aliada. Todos os inimigos. Não! Os ativadores estão seguros agora. Resta um agente da. É o Luke jogando, mas eu só vejo o Luke. Se ferrar, ó, a caveira aqui. Nossa! Ih, caiu ali, ó! Ih! Aproxa! Ih, sem ligação, ganhamos! Então, um agente das forças inimigas. Matou. O ativador não está mais sob sua guarda. O desativador está seguro agora. Então, um agente das forças inimigas. Vai, Luke, agora. Vamos ver ele. Aí já emociona. Olha lá como ele vai. Aliados venceram. Nossa! Nossa senhora! Tem na escada. Toque no bombe. Termaita. Tô dentro do bombe. Ó, sai daí! Ah, onde o maluco tá? Vai perder o defesa do lado, tá vendo? O outro tá embaixo. Eu atrás dele, Zé. Como fio? Defuse. Outbound eliminei. Cara, isso. Vigil cozinha. Você? Tá na cozinha ainda, ajuda aqui. Da onde? Entre nos mãos. Morto. Ele pulou lá fora. Pulou, que eu fiquei marcando ele aqui. Mano, você tá com esse plot aqui. Sai, que eu tô insano, meu Deus do céu. Aqui, ó, vem aqui, faz aí, faz aí, faz aí. Gordo, nem tem que fazer, velho. Ó, Lucas, tá desceu corredor. Na escada que você subiu e na escada acima, Lucas, você tá aí, entrou no bombe. Então, entrou no bombe B. Desceu pela escada que você subiu. Vai matar o gordo. Não, já matou. Tem um no bombe e um na escada baixa. Escada baixa, tá em escada baixa. Escada baixa, né? Escada suas costas, talvez, escada suas costas. Juninho, marca o dock aí, eu vou plantar. Banheiro, Luke, cuidado do banheiro em cima, tá aberto, tem um Jäger, mano. Escada, Juninho. Deitou?
Atenção, um agente das forças inimigas. Oxi. Ah, toma no cu, mano. Gente, eu vou colocar a câmera aqui, preciso. Olha o dodge na cara aí, ó. Ih, rapaz. No, a Val que em cima da caixa, velho. Olha o nível de lindeza desses caras, velho. Olha isso. Bicho, bicho, tá conseguindo lá nada preso. Ó, o Val tá preso aí, ó. Corona. A Val tá no corredor. A Val tá no corredor, Val tá no corredor. Acionando o drone. Ai. Pulou ali, velho. Aliado, ah, eita, tá quebrando tudo aqui, rapaz. Peguei o Jäger. Vamos subir na porra da mesa. Peguei o Doc no banheiro. Tô dentro do banheiro. É, mas o Pixel é foda. Um inimigo restante. Peguei caveira. É, tá no bomb, guys. Nossa, tá, eles levaram o reforço, Lucas? Não entendi também. Ele deu uma pai no reforço. Vai, cada um entrou pra um lado, no já. Vai, um, dois, três e vai. Tá aqui. Eu vou ter mais. Tá, porque eu tô. Olha aqui. Que... submarino, escada submarino. Desceu a escada submarino. Não esgota, mano. É só pra ficar calmo. Será que ela me pega aqui? É você, tá você. Lucas, a outra tá lá na escada onde você tava, que quebrou o drone. Tá lá, cravada lá, Lucas. Ela vai te stunar. Ela tá lá ainda. Corredor. Ô Lucas, eu vou abrir o corredor, tá? Vai lá entregar, vai lá, vai lá. Preciso de cobertura, recarregando! Nossa, peguei alguém. Ainda resta um agente. Dentro. Aí fode, meu parceiro. Agente das forças inimigas. Não! Aliados eliminaram as forças inimigas. Olha o que matou o cara, velho. Olha isso. Boa, Luke. Não acredito.